Você acredita que você seria outro jogador hoje em dia se você tivesse tendo o que você está fornecendo agora pro Netuno? Caramba, ele tá mandando bem no caralho, velho. Rapaz, você acha o quê, porra? 50 anos de curso, 10 anos de Riot Games, 20 anos de advocacia? Cara, acho que sim. Eu acho que com certeza, pô. Acho que essa troca de informação com alguém mais experiente que você, acho que só agrega, pô. Só agrega e, mano, deixa você mais, tipo, mais confortável, talvez, tá ligado? Você tem uma visão diferente de um cara que entende do mesmo assunto que você. Então, mano, acho que só agrega, pô.